Quero agradecer, antes de mais, ao Jorge Leão a possibilidade de mais esta parceria entre as Reais Associações de Lisboa e do Porto, que é uma prova que, mais do que competição, quando nos movem causas elevadas, a colaboração entre as nossas duas cidades produz bons frutos. Infelizmente, não foi o que aconteceu em 1919, quando o movimento da insurreição monárquica iniciado no Porto foi ingratamente comprometido por causa da divisão e das hesitações dos oficiais monárquicos de Lisboa. Mas quem nos vai falar sobre o assunto é o meu amigo e correligionário Carlos Bobone, que tenho o privilégio de apresentar. Carlos Lourenço do Carmo, da Câmara Bobone, é licenciado em História, nasceu em Lisboa em 1962. Alfarrabista, dono da Livraria Bizantina, é autor de vários trabalhos de investigação nas áreas de História e da Genealogia. Colaborou nas revistas portuguesas Armas e Troféus, Raízes e Memórias e na Enciclopédia Verbo Século XXI. Foi criador e principal colaborador do projeto em rede do sítio da internet Centenário da República, criado por uma abordagem histórica e política independente nas celebrações da Revolução Republicana, nas celebrações da Revolução Republicana de 2010. Com alguns ensaios publicados no Correio Real, a revista da Causa Real, é autor do livro Os Apelidos Portugueses, publicado em 2017 pela Dom Quixote. E passo a palavra agora ao Carlos.